Se vira. Foi isso que me disseram. Sem manual, sem ajuda, sem atalhos. Aprendi na prática que a vida não espera por ninguém. E quem hesita fica para trás. Se eu quiser algo, tenho que ir buscar. Se eu cair, tenho que levantar. Já passei frio, já senti fome, já perdi noites sem saber o que fazer. Mas nunca parei. Porque reclamar não paga as contas. Chorar não muda a situação. E depender dos outros, isso só atrasa a caminhada. Então eu sigo, mesmo cansado, mesmo machucado.